Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu tiro as minhas fotos, o que eu uso pra usar minhas fotos, como que eu escolho o cenário para as minhas fotos. Então, se você não é inscrito, se inscreve aqui nesse canal pra fazer parte da nossa família. Estamos rumo a 10 mil inscritos, gente. Até esse ano eu espero que eu consiga chegar até 10 mil inscritos. Então é isso, se inscreve no canal, deixa muito like pra mim e bora pro vídeo. Então, gente, isso daqui é o cenário da minha foto. Na verdade, não o cenário, isso aqui é a parte dos bastidores da foto, tá? O que acontece? Eu usei uma luz aqui. Isso aqui é uma luz, né? Tipo de abajur, que eu ligo ela bem aqui. Tcharam! Aí, aqui é a bagunça. Aqui eu apoio meu celular, porque meu tripé tá apoiando a luz. O que acontece? Eu pego, posiciono meu celular aqui. Vocês podem ver que a luz já fica diferente. E aqui eu começo a tirar as minhas fotos. É muito raro eu gravar as minhas fotos. Ai, gente, cara, sério, não tô acostumada com o cabelo na minha cara. Fazer minhas fotos com a câmera traseira. Eu sempre faço com a câmera frontal, porque eu gosto de ver e tal. Então, o primeiro passo é escolher um cenário bem legalzinho pra você poder tirar as suas fotos. E look, gente. Eu tô com essa blusa aqui, tá? Porque eu tava trocando look e tô com o cabelo aqui preso, porque eu quero deixar o cabelo bem bonitão pra poder tirar as fotos, aquele efeito volumoso. Então eu fiz dois coquinhos aqui, tá? Essa lace, ela não tá colada. Eu falo pra vocês que ela não tá colada. Então eu basicamente só uso só pra poder tirar umas fotos. E eu vou dar uma retocada aqui na maquiagem, bem básica, tá? Pozinho pra dar uma retocada aqui. Gente, eu geralmente sempre tiro foto mais de rosto do que de corpo. É muito raro tirar foto de corpo. Eu tiro assim quando eu vou pra outros cenários e tal, entendeu? Porque pose pra cor, pra tirar foto em pé, gente, eles podem rir da minha cara. Eu não tenho pose pra tirar foto em pé. Não tenho. Eu vou retocar aqui o meu batom. E o meu batom, na verdade, é o meu Ombre Lips. Retocar. E, gente, eu sempre faço as minhas fotos sempre depois que eu gravo algum vídeo. Tipo, eu gravei um vídeo agora, gravando conteúdos e tal. Então eu aproveito e tiro fotos. Todo vídeo que eu gravo de maquiagem, eu aproveito e tiro foto. Que geralmente, sempre quando eu tiro foto, é porque eu gravei um vídeo disso. Ou um Se Arrume Comigo, ou algo do tipo e tal. Eu sempre faço. Aí eu já aproveito a maquiagem, que já tá linda pra poder fazer foto, né? Gravar conteúdo pro Instagram e tal. Eu já aproveito e faço. Então, por isso que sempre quando eu gravo vídeo assim, gente, demora muito, cara. Um gloss sempre leva muito tempo fazendo. Não tem jeito. Mas em compensação, eu fico namorando as minhas fotos depois. Bom, eu acho que agora já tá bom. Já dá pra eu poder tirar minha primeira foto. E o que que eu faço? Eu vou botar um espelho atrás aqui. Vocês não vão conseguir ver, gente, porque eu só tô gravando com o meu celular. Mas peraí que eu vou pegar o negócio pra gravar. Agora o cenário vai mudar completamente, porque eu vou usar o lenço aqui e camiseta pra poder fazer foto.
com um pouquinho de cabelo aqui na frente, vai ficar bom. Qualquer coisa. Aqui e aqui. Gente, eu esqueci de comentar com vocês que eu escuto uma música também, porque eu acho que uma música relaxa muito e faz a gente se soltar mais. Então, partir pra fazer as fotos agora. Essas fotos aqui eu vou ter que fazer em pé, porque eu não quero o cenário atrás vermelho. Então, ou posso me forçar pra ficar um pouco maior na câmera. Um pouco maior assim. Sim. Partir e tirar foto. Eu tô aqui agora sentada pensando em qual outro cenário que eu vou criar pra ele fazer foto. Mas eu já fiz as minhas fotos, ficaram tops. Gente, o último look da foto. Depois eu passo mais dica pra vocês. E, gente, eu vou fazer uma foto aqui agora. E nessa foto eu botei um acessório. Essa é do Reg, a mesma blusa preta. E essa jaqueta, porque eu acho que eu vou dar uma diferenciada. Então, vamos tentar tirar algumas fotos. A câmera já tá aqui gravando, vocês também. E é isso, gente. Bora tirar umas fotos. Que essa câmera, gente, tá muito boa com essa luz. E uma diferença que eu tô achando, que a outra luz LED que eu tinha, que queimou, machucava muito a minha vista. Essa aqui já não tanto. Não danifica tanto a minha vista como aquela danificava. Então, tô gostando bastante dessa luz aqui, assim. Tipo, acho que é tipo luz de ring light. Falar que você tem uma ring light sem ter uma ring light. É isso. Bora pra foto. Bom, gente, eu fiz todas as minhas fotos que eu queria fazer. Eu tirei até bastante foto, mas como eu tô tirando foto basicamente só daqui pra cima, então eu tirei algumas fotos, né, e não tirei foto nenhuma de corpo, tá? Corpo todo, porque eu não curto muito foto, tirar foto de corpo todo. Como eu falei pra vocês, eu não tenho posto pra tirar foto de corpo todo. Acredito se vocês se verem ou não, gente. Eu penso assim, ai, você é tão fotogênica. Gente, eu sou, mas tem um limite. Tem um limite. Bom, gente, quero dar algumas dicas pra vocês, né? Como que eu tiro as minhas fotos. Como eu falei, precisa sim ter uma boa iluminação pra que as fotos saiam com uma qualidade melhor. E eu não vou dizer com um celular melhor. Um celular melhor ou não. Eu acho que a boa iluminação, gente, dá super certo. A foto fica super boa com uma boa iluminação. Eu lembro quando eu tinha o iPhone 6, que é um iPhone que agora eu tenho 11. Eu tinha um iPhone 6, gente, eu tiro cada foto no iPhone 6. Cada foto que eu já tirei no Android, eu digo pra vocês, eu vou deixar uma foto minha que eu tirei aqui no pôr do sol, no Android, que eu nunca mais consegui reproduzir uma foto daquela. Pra vocês terem uma noção como que as coisas são. Então, a iluminação, ela conta muito, tipo, pra poder deixar a foto com uma cor mais bonita, mais limpa, mais viva. Então, é muito bom você ter uma iluminação. Quando for de dia, vocês podem usar a iluminação do sol ou tirar foto na janela, porque também ajuda muito. Eu adoro tirar foto na janela, porque eu acho que ajuda muito. É só eu começar a gravar, é só começar a falar que começa a cachorro latir. Eu não consegui entender porque eu tava tirando foto aqui, não tinha um cachorro latindo. Ai, gente, não consigo entender. Todos os cachorros vão latir agora. E outra coisa, gente, eu sempre tiro as minhas inspirações pra foto aqui no Pinterest. Vou mostrar pra vocês, eu tenho uma pasta aqui no Pinterest que eu tiro várias ideias de fotos aqui no Pinterest, gente. Porque essas gringas, além delas serem lindas, maravilhosas, estilosas, gente, elas, cara, elas têm umas poses, elas fazem umas fotos que são maravilhosas. Aí, peraí, tá fazendo um barulhinho. Olha só.
várias ideias de fotos bacanas que você vê, pode ver aqui no Pinterest, tá? Que são bem legais, gente. E fica, tipo assim, muito boas, cara. Fica muito legais as fotos. Olha só. Olha essas gringas aqui, gente. Cara, eles são perfeitos. Aí, tipo assim, eu tentei reproduzir essa pose aqui, né? Que essa foto aqui, né? Que eu já que eu tô de lace, então tentei reproduzir assim. Gente, mas elas são maravilhosas, gente. Eu fico pensando assim, cara, elas são tão bonitas, mas são muito bonitas, cara. Fora da realidade. Elas tiram uma foto muito bonita. Tá vendo aqui, ó? Tirando no carro, pra quem quiser um dia tirar uma foto no carro. Peraí que o iPad vai descer. Aqui é a foto do carro, se quiser. Então, são vários cenários, gente. Vocês vão montando o cenário de vocês. Quando eu tiro as minhas fotos na claridade, eu tiro muito aqui na janela. E o que eu faço? Eu sempre tento limpar o máximo o ambiente que eu tiro foto. Eu acho que quem tira foto pra roupa, que vai tirar foto pra gravar algum conteúdo que vende de marketing, a pessoa, ela sempre limpa o cenário pra poder fazer a foto. Eu não vou pegar e fazer uma foto aqui minha com o meu quarto todo bagunçado, não. Eu tô aqui no cenário bonitinho, meu quarto tá bagunça ali, então eu vou tirar foto nesse cenário aqui. Então eu sempre procuro um cenário, de preferência uma parede mais branca. Às vezes estoura um pouco, sabe? Mas eu prefiro uma parede mais branca e tal, que fica muito bonita. E mais o que? Uma boa maquiagem também pra poder tirar foto, gente. Não tem jeito. Tem que ter sim uma boa maquiagem, uns acessórios. Aqui eu só usei só esse cordão aqui porque eu não precisei de brinco nem nada, porque vai ficar roscando aqui no cabelo, sabe? E é isso. E se você tiver lace, se você não tiver lace, use a sua criatividade, gente. Dá certo, cara. Dá certo. Porque eu sei, porque eu já tirei muita foto com o celular inferior que eu tenho. Com as coisas totalmente inferiores que eu tenho. E sempre deu certo as minhas fotos. Eu sempre curti as minhas fotos. Tá certo que as minhas fotos melhoraram bastante. Mas essas daqui, gente, eu tô amando minhas fotos de hoje em dia. E pra mim chegar nesse nível que eu cheguei de tirar foto, que as pessoas sempre elogiam as minhas fotos, é porque eu passei por um momento, né, um pouquinho inferior assim de tirar foto, né? Minha percepção de fotografia era diferente. Então, gente, não limite as suas chances de tirar fotos boas pra poder atualizar as redes de fotos, que é o Instagram, que a gente sempre posta foto pra postar no Instagram. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado das dicas que eu tô dando pra vocês pra fotos. Não deixe de se inscrever nesse canal, deixa muito like aqui pra mim. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!